Olá, bem-vindo ao meu canal. Eu sou Lucas Fubege e hoje vamos fazer budim de queijo. Este budim é muito sencillo. Vamos fazê-lo em la licuadora. Então, vamos começar poniendo 3 huevos em la licuadora e batendo por mais ou menos aí por uns 3 minutos. Depois disso, vamos agregar os outros ingredientes. Vamos agregar 1 taça de leite, 3 cucharadas de manteca ou mantequilla, também 50 gramas de queijo parmesano e vamos agregar também 1,5 taças de açúcar refinada e vamos abatir até obter uma crema. Depois disso, vamos a sacar, poner em bol e agregar acá 1,5 taças de harina de trigo, 1 taça de maicena ou amido de maíz e 1 cucharada de polvo para hornear. E solamente isso, a massa é muito sencilla. E depois disso, vamos a poner um molde, vou a untar o molde acá com desmoldante, vamos a poner a massa e vamos a levar ao horno precalentado por cerca de mais ou menos aí cerca de 25 até 40 minutos mais ou menos, sim? O horno é precalentado 180 graus. Acá o molde tem 22 de diâmetro e o pastel, né, o budim vai se quedar mais ou menos aí com uns 6 centímetros de alto, sim? Então, depois disso, pode deixar enfriar, vamos assar, deixar enfriar para utilizar. Você pode rellenarlo com o que quieras. Então, é muito sabroso com uma mermelada também, ou uma crema básica que seja, de chocolate. Você pode hacerlo e comer com o que quieras, que é muito, a massa é muito sabrosa, tem um sabor de queijo, pero é uma massa dulce. E você gostou dessa receita, vá fazer, se hacerla, saque uma foto e publique no Instagram com hashtag LucasPiubelli. E depois também, se você quer aprender outra receita, me deixe um comentário aqui abaixo. E se você não é inscrito em meu canal, se inscreva-se agora mesmo. Clique na campanita para receber uma notificação. Toda semana estamos juntos aqui.